Ei, como é que é, pessoal? Daqui DJ Ride para Rimas e Batidas, para avisar que dia 12 de Outubro vai estar aí o meu novo single com a Capicua, chama-se Fumo Denso. Vai ter um videoclipe a cargo da Bro Cinema e o meu álbum From Scratch chega dia 6 de Novembro, por isso estejam atentos e espero que gostem. Por isso, respect. See ya!